Ele, Leandro Caravelli, o Rei de Jós. Oi, Chico, você tá bom, meu amigo? Per ele não. Pergunta para você, Chico. Sim. É o seguinte, com a Interceptor é, vindo aí é, e a, as Twins, né, vindo com rodas de liga leve. Hum. Será? Será que não irão diminuir as vendas dessas motos? Por quê? Porque aí o povo vai chegar e falar assim, Ih, pois roda de liga leve. Ih, ó, já tirou o estilo clássico. Não vou comprar, não vou comprar mais. Ih, já não quero nem saber mais dessa moto. Os entusiastas de estilo clássico não irão deixar de comprar a moto por conta disso? Por de ter é, tirado um pouquinho desse estilo clássico é. com as Aita. rodas raiadas? O que, que você acha, Chico? Um beijão. Leandro, sua pergunta, pergunta. É só uma pergunta, mas eu acho que você também está. Já tá com essa análise embutida aí. É, e eu acho legal você falar isso, porque me dá uma oportunidade de também dar uma opinião assim particular. Eu tenho a Interceptor, a que eu queria mesmo, que é a, a Orange Crush, eu acho que é isso. Orange Crush. E ela é a laranja. Que tem um símbolo da Royal, linda. Gente, era essa que eu queria. E foi uma das primeiras, né? Das primeiras Interceptor vendidas, né? Era um modelo, inclusive, que as propagandas. Quando eu vi essa moto, eu fiquei louco, eu fiquei alucinado. Eu queria a laranja. E quando o pessoal da Royal de Campinas, quando a gente fechou o contrato, tudo mais, falou, oh, eu quero a laranja. E aí chegou. Um, um lote não tinha laranja, e eu, não, eu vou esperar o próximo porque eu quero a laranja. Aí quando chegou a laranja, aí eles colocaram vários acessórios, né? Eles colocaram, fizeram uma coisa muito carinhosa por mim, e aí minha moto ela é completinha, né? Tem todos os acessórios, né? Tudo que, tudo que se tem direito pra época, né? A minha 2021 é 2021, é uma Interceptor 2021, e eu, particularmente, eu adoro. A roda raiada, que é exatamente o que você falou, é, é, o, é a estética real da, das motos clássicas dos anos 60. Porque a Interceptor, para quem não sabe, teve um Interceptor, se não me engano, nos anos 70 ou 60. Teve uma Royal Enfield Interceptor, tá? Mas obviamente que o motor não era 650. E era, era a roda raiada. Ou seja, as motos clássicas, que a Interceptor ela faz essa referência. Ela tem roda raiada. Eu acho que é, para o público que vai comprar vai ser um plus, cara. Vai ser muito melhor porque hoje todo mundo quer roda pneu tubeless, né? Ou seja, sem câmara. A minha moto tem câmara de ar. Isso é um problema. Eu nunca tive pneu furado, nunca tive problema. Viajei bastante com a Interceptor, sequer tive problema. E a grande dica de você manter pelo menos. Minimizar o problema do pneu furado é você ter um pneu em bom estado. né Você tem um pneu. É, não aquele pneu com, com meia vida, né? Chegou meia vida, você já corre mais risco de ter, é, ter furo de pneu. Obviamente, gente, que se você passar por um prego assim, não tem pneu novo, pneu velho, vai pro saco. Mas quando você tem um pneu que já tá na meia vida, o risco aumenta de furar o pneu. E eu nunca tive esse problema, mas cara, só pela, pela praticidade de você andar com um reparo, reparo de pneu e você saber que aquele reparo de pneu em alguns casos funciona, em outros casos não vai funcionar, já é uma, uma praticidade, é uma segurança. Então, poxa, eu acho que não, não vai atrapalhar na venda, não vai diminuir venda, muito pelo contrário, vai melhorar, vai dar mais argumento para se comprar essa moto, por quê? A Interceptor nova ela virá com farol em LED e a Royal tem farol em LED. Bom, é, ela os, farol, os faróis das motos da Royal. O farol, né, em geral das motos Royal halógeno é espetacular. Não tô dizendo que é bom, não é espetacular. Eu já viajei horas com essas motocicletas Interceptor Himalayan. Horas não foram minutos, né, nem uma hora, nem duas, não foram muitas horas à noite fiz muita viagem à noite e eu garanto a vocês todas as motos Royal têm um bloco ótico muito bem ajustado todo mundo que tem Royal sabe disso a, a Himalaya mesmo tem um bloco ótico incrível velho eu nunca senti necessidade de um farol é, sério tá farol auxiliar claro que o farol auxiliar ajuda pra caramba é ótimo mas eu nunca senti essa necessidade a Interceptor é a mesma coisa então eu sei também que o farol é, em LED é bom, mas eu espero que tenha uma eficiência maior do que o farol halógeno, então isso já é um argumento de venda positivo então ela tem um bloco ótico eh, em LED e as lanternas traseiras a lanterna traseira agora, ela é redondinha levando o mesmo padrão da das 350 e da Super Meteor então, e, se não me engano é os piscas também em LED o único ponto que eu achei ruim é que a Royal manteve o, o painel. Né? O painel é o mesmo. O painel da. Da, super, é, da, da Interceptor e da Continental GT é muito fraquinho, né? Não tem nada. Não tem nada. Só tem odômetro parcial, total e, e marcador de combustível. Só. Não tem mais nada. E o outro ponto negativo do painel é que ele é muito deitado. Então, quando chove, fica uma poça de água e entra água. Perigoso mesmo. A galera que deixa a moto assim é um relento. Quando eu estava em. Tá filmado isso, tá? Inclusive Rick tirando onda com a minha cara, me zoando. Quando a gente estava em Foz do Iguaçu, as motos obviamente ficaram. O hotel não tinha uma, uma garagem coberta, né? Então, as motos ficaram do lado de fora. A gente tava, tava muito chovendo na época. Chovendo muito. E aí, quando a gente saiu para para ir pro Paraguai. Aí a gente quando tirou as motos, cara, o painel tava embaçado, tava cheio de água, porque a, a, o painel da Interceptor é deitado, galera. Não é nem inclinado, é deitado. Então a água ela entra, não tem jeito, não tem para onde correr, galera. Não tem para onde correr. Igual das Harley, que é deitado também. Principalmente as Harley que tem painel no tanque, ferrou. Por isso que entra a água. E o sistema de, re, de, de vedação é péssimo, igual de, de Harley. Então quando eu tô tirando a moto, o Rick tá lá zoando, dizendo que é aquário, é tá, zoeira pura. Então, muito cuidado pra galera que vai comprar a Interceptor, Continental GT. Infelizmente, eles não alteraram o painel. Mas, cara, só pelo, pelo fato de colocar essa roda de liga leve já é um, um adianto de vida. O que que eu planejo pra minha? Ah, outra coisa. As Interceptor novas, a Interceptor nova e a Continental GT, se não me engano, vai ter também uma tomada USB. Que é, é escondidinha, igual a da, da Classic. É bem legal, porque é bem escondidinha é no é Manete, cara, do lado esquerdo. É muito legal, bem, bem discreto. Você ali coloca um carregador. Eu que uso, tenho lá suporte de celular. Então é muito prático. E eu acho que a Interceptor a Continental GT9 já tem isso. Então são itens que só melhoram. Então é argumento de venda, melhora a moto. Agora o que eu vou fazer com a minha? Eu pretendo colocar. É uma eu quero ver se tem né, uma um aro que eu consiga colocar é, pneu sem câmara não para agora mas para o futuro eu acho que no futuro deve ter vai ter tecnologia aí a galera essas empresas daqui do Brasil fabricando aros para para roda raiada com pneu sem câmara parece que já tem para algumas motos já tem algumas empresas se não uma ou duas é, aqui no Brasil já fabricando é, aro pra é, para roda aro, roda raiada, né é, e para pneu tubeless, sem câmara então eu espero não ter que me desfazer da minha interceptor, porque eu acho linda, e infelizmente eu acho que para esse modelo novo não tem, seguindo o mesmo padrão da minha e aí eu troco a roda e tá tudo certo, entendeu, eu prefiro porque eu gosto muito da minha mas vai ser positivo, acho que vai, vai vender bem, não vai deixar a galera não vai deixar de vender, comprar por isso não.